Café da manhã. Informação privilegiada no Café da Manhã. E hoje, em Informação Privilegiada, temos o mais aguardado regresso do audiovisual em Portugal. Epá, isto parece um exagero. Faça favor de seguir texto, Pedro Fernandes. Leia o que eu escrevi, se faz favor. Bem, o mais aguardado regresso do audiovisual em Portugal. O retorno de uma das mais queridas figuras da empresa. Não só pelos ouvintes, mas também pelos animadores, incluindo o canastrão do Pedro... Vânia, desculpa lá. Leia o texto, Pedro Fernandes. Se não, eu ponho o Paulo Soares da Renascença a ler as publicidades da Mucambo em vez de você. É isso que você quer? Menos um X na final de mês? Não quero, senhoras e senhores. Convosco, a vencedora do prémio Brand Energy. Um estudo independente que avalia secretário em Portugal e que conclui que ela é a secretária de rádio com mais força em Portugal, Rania, a secretária romena do diretor da RFM, António Mendes, é a nossa convidada de hoje em estúdio. Toquem as trambitas, vai, façam todos, vai, vai, todos, vai. Que maravilha, tão queridos, tão espontâneos, obrigada. Bem, eu vim aqui porque o Dr. Mendes tomou decisão importante, eu venho naturalmente comunicá-lhe. Uau, estamos muito curiosos, diga lá que decisão é essa. Olha, Mariana, é uma decisão que você nunca esperou. Nunca esperou. Ok, mas então e porquê? Porque é uma decisão que você vai gostar. Ah! E, modéstia à parte, grande ideia minha, é claro. Mas, oh, Rania, desculpe lá, então vocês assumem sem qualquer tipo de problema que é você que toma as decisões da rádio? Mas que é isto? Esta voz que vem do além? Mas que... Ah, não me diga que são senhores de Rádio Maria, que está a alugar estúdios aqui ao lado. Não, Rania, o Salvador hoje está a fazer emissão a partir de casa. Você não o vê, mas ouve-o. Ah, ligação remota, tipo Festival de Canção. Gosto. Salvador, hein? Alô, Rania! É 12 points Spain! Sempre quis fazer isto. Ligações remotas é muito giro. Então, a decisão é a seguinte. Diga lá. Falta mais mulheres na equipa, neste programa. Mariana está em minoria e, sejamos sinceros, ela já aguentou mais do que poderíamos esperar. Aqui, Rania, não me diga, vão contratar mais uma animadora para termos mais uma mulher na equipa? Bom, sim e não. A boa notícia é que vamos ter mais uma senhora, sim, na equipa. A notícia não tão boa é que, como não temos dinheiro para contratar mais uma mulher, essa mulher vai ter de ser um de vocês. A Rania não está a insinuar que um de vocês três vai ter de fazer a operação. Ui. Porque se vocês meterem papéis, o Estado comparticipa. Ao passo que, se nós formos buscar a animadora externa, ela vai querer receber. É uma moda agora, as pessoas querem salário para trabalhar. Pois é. E pagar funcionários custa caro. Por isso, podem já ir pensando qual de vocês é voluntário. Ei. Podem tirar a sorte. A Rania Seda Katsadat. O quê? O que é que disse, Rania? Rania Seda Katsadat. Tanto se ele dá como se ele deu. Decidam qual de vocês vai fazer a operação e, idealmente, no mês que vem, tínhamos nova animadora. Já no mês que vem. Era bonda, para ajudar Mariana a sentir-se mais acompanhada e dar toque feminina no programa. Olha. Rania, não posso estar a falar a sério, então nós não vai dar toque nenhum. Sim, Pedro, estou sim. Que este programa tem um bocado de, como que diz, um termo romeno que muito piche. Este termo romeno no português, por isso eu posso estar à vontade e posso dizer isto, né? Porque isto é termo romeno e fica já nota de que isto é termo romeno, portanto, se vierem senhores de ERC, não podem fazer nada. Quer dizer que muitos homens são uma mulher. Portanto, tratem disso, tá bem, tá? Era bom para o programa. Pá. Só mais uma coisa. Salvador, consegue ouvir-me? Consigo sim, Rania, diretamente de Roterdão. Salvador, 10 points Denmark. Que maravilha. Estou muito bem. Obrigado, Rania. Acho eu. Informação privilegiada no Café da Manhã.